O nosso corpo tem uma consciência fresca. Certo? Graças. Ou seja, o que é a consciência 3 do corpo? É o instinto? É? A consciência 3 é que faz o coração bater, você andar. Né? Ela toma conta do corpo. Cuida do corpo quando a gente está dormindo. Né? Essa é a consciência 3. Certo? Ela ainda existe. É o nosso corpo. É a consciência do nosso corpo. Certo? Então, hoje em dia, a consciência 3 é do nosso corpo, mas a consciência 5. 4 não existe mais, existiu, e a consciência 5. Essa consciência, a consciência 4 é aquela consciência mais parecida com o dos animais, de bando, de, né, mais amorosa. Né? Ela gostava de estar junto, né? Porque foram milhares e milhares de anos lá no mundo primitivo, né? do bango, da Alcateia, ela que fez as primeiras cidades e tudo. Mas aí a energia da Terra, né, começou a melhorar, e aí eu posso ter uma consciência melhor. Lógico, uma consciência melhor. Então a consciência 5 tomou lugar da consciência 4. Porque assim como você melhora as condições energéticas de manifestação da consciência crística, né, da consciência divina, certo? Quanto mais essa manifestação é possível, você tem que melhorar a sua consciência. Então, a consciência 4 foi devidamente absorvida pela consciência 5, que agora passa a trabalhar aqui. Só que a consciência 5, diferentemente da consciência 4, que era uma consciência mais de união, de família, de reunião, é uma consciência mais tipo adolescente, rebelde. Certo? É uma consciência adolescente. É o que o pessoal fala aí, fala da consciência. A gente tem uma consciência de bebê? Não. De criança? Não. De adolescente. Né? Já uma consciência mais adulta é a consciência 6. O que está acontecendo nessa passagem de mundo de expiações e provas para mundo de regeneração? A energia do planeta está subindo de novo, e agora a consciência 5, ela vai ser absorvida pela consciência 6, e a consciência 6 toma o lugar da consciência 5 e passa a habitar a Terra. A consciência 6 é a consciência do amor. É, de novo, é muito parecida com a consciência 4. É como se fosse uma consciência 4 expandida. Ou seja, amor, você tem mais sentido de união, de dividir as coisas, a união faz a força, né? Do amor universal, vem da numerologia também, o 6, né? O 6 também vem da Bíblia, do sexto dia, é criado o homem e mulher, né? Certo? É dos animais também, mas é do homem também. Aqui é que nós nos tornamos verdadeiros homens, semelhança de Deus. Certo? É nessa fase dos 6 que a gente começa a se tornar mundo de regeneração, onde todo mundo está lá, não no livro dos Espíritos, mas está no Evangelho, né? Que é o lugar onde as pessoas vão se amar, que as pessoas não vão ter mais inveja uma da outra, que o erro vai existir, mas não é porque eu estou querendo me dar bem, mas é que, pô, afinal, eu estou aqui também aprendendo, né? Certo? Então, aquela vontade de se dar bem, que é a do 5, né? Que é do garotão, né? Que é do jovem, né? Rebelde? Não, não vai ter. Então, aqui é o 6. Como a possibilidade do 6, esse é o fundo mental inferior aqui, vai ter que ser curado. Né? E está sendo curado.
E quem não tiver condições de ser curado na Terra, vai ser voltar por um planeta que ele veio. Que lá o mental inferior está completamente dominado e aí ele tem condição de ser curado. Ou seja, os efeitos da baixa vibração do mental inferior da Terra somem e aí ele recobra a sua consciência ou lucidez. Recobra a sua lucidez. Consciência ele tem, mas ele não tem lucidez de que ele está completo. Ele recobra a sua lucidez e se cura da loucura que foi isso aqui. Né? Certo? E aí você dizia, não, mas por que ele não ficou lá no planeta dele que estava tudo certinho e veio aqui para a Terra? Sim. Porque até há pouco tempo, todos os planetas habitados, como diz muito bem o Fonseca, né? Conhece o Fonseca? Ele fala dos UFOs e tudo mais. Né? Então, Laércio Fonseca, exatamente. O Laércio Fonseca, ele fala que todos os ETs estão mortos. Sim, todos os ETs estão mortos para nós. Porque nós estamos aqui no físico, né? Eu não botei aqui. Estamos aqui no físico, eles estão mortos, eles estão no astral. Então, esse planeta Terra é onde a vida ou a consciência, né, no plano físico, plano mais denso da criação, né, é onde estamos mais adiantados. Todos os planetas que têm habitação no plano físico, todos estão abaixo da Terra. Uns são primitivos, outros estão começando o processo de expiação em provas. E isso é importante. Realmente, para nós, do físico, o universo está vazio. Para nós, no astral, o universo está cheio. Certo? Ou seja, tudo que os contatos que a gente vai querer fazer no plano físico vai resultar em nada. Então nós estamos aqui realmente fazendo história. Né? Já conseguimos colonizar o planeta Terra no físico e estamos partindo para colonizar Marte. E daqui a gente vai colonizar todos os outros planetas. Né? Então, estamos fazendo exatamente o que Deus nos disse, dominar e dar inteligência à matéria. O nível está para cima, já está tudo dominado, né? Tudo está divinizado, vamos dizer assim. Daqui para baixo, do top, né? Estamos lá em cima, né? Somos os VIP. Por isso que tem tanta briga. E todos os planetas, de todos os planetas, vieram para cá para quê? Para ajudar a desenvolver o plano físico da Terra e aprenderem aqui como conquistar, né? Como fazer para que a consciência divina se manifeste na plenitude no plano físico. Ou na melhor situação, porque o plano físico tem, como esse plano, existe uma limitação devido às suas próprias características, à sua própria densidade. Então, nós estamos realmente aprendendo. E como nós estamos aqui, né, sobre pesada chuva, né, estamos na tempestade mesmo, né? Não existe pecado, porque tudo isso aqui é a baixa consciência, é o que o planeta dá, certo? E se tem espíritos que conseguem ter uma ligação melhor, né? Essa ligação melhor aqui, e outros não, aqueles que não conseguem, né, tem que sair. Porque agora nós vamos dar uma virada
Ou seja, o planeta deixa de ser provas e expiações e passa para ser regeneração. Então nós estamos num momento de uma virada. Quem não estiver aqui em condições de manifestar a consciência 6 na sua plenitude, certo? Se ela estiver com a consciência 6 danificada, né, ela precisa ir embora. Castigo? De jeito nenhum. É, diz assim, meu amigo, tu fez tudo que você podia aqui, mas você não tem mais condições. A tua doença não deixa. Né? Você precisa se tratar, você precisa se curar. E daqui ele vai para casa, certo? Ou seja, é um... O que acontece quando o militar é ferido na guerra? Ele volta para casa para se curar. E é exatamente isso que vai acontecer com ele. Eles estão voltando para casa. É uma vergonha? Não. É uma vergonha o soldado voltar sem uma perna? Não. É um herói. Então todos aqui vão ser recebidos como heróis nos seus planetas de origem. Aonde? No astral do planeta deles. Certo? E toda a experiência que eles receberam aqui, todo esse grau de trabalho, de tudo, né? Todo esse aprendizado aqui, vai ser utilizado para que quando eles forem, e eles já estão trabalhando no plano físico do planeta deles, né, eles puderem usar essa experiência para fazer os seus próprios projetos de conquista do plano físico. Certo? Então, tudo isso aqui é um aprendizado. Tudo isso aqui é uma evolução. A evolução nossa? Não. A evolução é a evolução da manifestação da consciência. Tem algum aprendizado aqui? Tem. De sermos melhores? Não. O aprendizado é como eu manifesto melhor a minha consciência divina. Esse é o aprendizado, essa é a evolução, certo? É uma evolução de manifestação e não uma evolução de que não, porque eu fui isso. Não, você não é pecador, você não é nada disso. Você só não consegue ainda manifestar todo o teu potencial divino possível no planeta Terra, no físico, no astral e no meu pai inferior. Porque é barra, meu amigo.